Nesse vídeo você vai aprender o equipamento básico que você precisa para fazer o seu videoclipe ou seu vídeo de cover. E se você já me segue, você sabe que meu nome é Cris, eu sou o criador do site cursão.com.br, onde eu ensino videoaulas como gravar, editar, mixar e masterizar. Dá uma passada lá para você ver os meus cursos. Se você não puder investir, não tem problema. Dá uma passada nos meus playlists de YouTube, que tem bastante coisa para você aprender de graça. E eu finalmente decidi fazer um vídeo falando sobre vídeo. Como você sabe, eu falo mais sobre áudio, mas muita gente pediu, perguntou como é que eu gravo os meus vídeos, e eu acabei de lançar um cover da música Só os Loucos Sabem. Vieram ainda mais questões sobre o vídeo. Eu vou começar a falar um pouco sobre vídeo. Se vocês querem que eu fale mais sobre vídeo, já deixa o like e deixa no comentário aí. Mas só que eu só vou falar sobre vídeo para música. Da mesma forma que eu falo aqui para vocês formas baratas e acessíveis de você começar a sua produção musical, eu vou falar de formas baratas e acessíveis de você fazer o seu próprio vídeo você mesmo ou com o mínimo que você puder investir. Eu vi outros vídeos falando sobre como fazer um clipe ou como fazer um cover. A maioria deles toca no aspecto conceitual, nenhum deles fala sobre equipamento e eu sei como é. Se você está começando, é difícil você saber o que comprar. Então eu vou tentar diminuir a sua dúvida aí com esse vídeo, e nos próximos vídeos eu vou falar um pouco mais sobre conceito, sobre técnica. Bom, para começar, o que eu recomendo é que você tenha uma câmera que você possa trocar a lente. Eu uso Sony porque aqui no Canadá é muito mais barato, mas no Brasil eu recomendo que você comece com Canon porque é muito mais acessível. Eu não sei o porquê Sony é tão caro no Brasil. Uma câmera que eu comecei em 2010 e ainda é possível fazer bons vídeos com ela. Inclusive, o primeiro videoclipe brincando que eu fiz foi com ela e ficou muito legal até hoje, eu gosto muito. Tem vários outros videoclipes que eu fiz com a T2i da Canon, que você pode encontrar bem barato no Mercado Livre ou usada por aí. E a lente que você vai precisar é uma 50mm. É uma lente que vai te dar uma textura que você vai gostar e você vai poder explorar bastante essa parte mais visual de cinema, essa parte de fundo desfocado. Se você usar uma câmera como a T2i, ela é uma câmera antiga. Você vai comprar essa câmera usada, então você tem que tomar cuidado para ver o estado dessa câmera. Se você não quiser passar por isso, eu recomendo que você compre uma Canon T6, que é a câmera básica da Canon hoje em dia. E ela vai ter o que você precisa. Para ser sincero, ela não é muito diferente da T2i. Ela só é mais moderna, tem alguns recursos que a T2i não tem, como Wi-Fi, que vai te ajudar para você conseguir disparar pelo celular e ver pelo celular. E é uma câmera que já provavelmente vai vir com a lente do kit, que é uma lente mais versátil. E você vai querer adicionar a 50mm, que vai te dar aquela textura de cinema que eu mencionei. Mas procura comprar da Canon mesmo. Não comprar essa da Yongnuo, porque eu vi alguns reviews, o povo falando que ela pode ter algum problema de autofocus, pode ser difícil de você conseguir configurar o autofocus. Então, se você está começando, realmente vai funcionar para você e que não vai te dar dor de cabeça. Bom, um primeiro problema que você vai ter que resolver é a iluminação. E tem um jeito fácil, que é usando luz natural. Você não quer a luz direta, você quer uma luz difusa, que passe por nuvens ou que seja refletida, não a luz do sol direta. E essa luz pode vir da janela do ambiente que você estiver filmando, ou se você estiver filmando numa sombra. Isso já vai eliminar o problema de você ter que comprar equipamento de luz. Você vai querer também
um tripé para que a sua câmera esteja estável e segura onde você for filmar, e um cartão de memória. Quando você comprar a câmera, já compra um cartão de memória com ela, um cartão de memória novo. Normalmente, esses kits que você compra, eles já vêm com uma bolsa e um cartão de memória. Talvez essa seja a melhor solução para você começar, mas o ponto que eu quero tocar é que você não precisa de muito para fazer um clipe legal. Então, por exemplo aqui, esse é um cover do Vlog, que é um dos meus inscritos. Ele fez um cover da música do Sabotagem, Moonha. Veja só, ele tem 2 mil inscritos e teve um vídeo com 150 mil views. Você viu pra caramba. Ele tá simplesmente ao ar livre, lá de chinelo, descalço, tocando o violão dele e cantando. Só que ele fez uma versão muito legal de uma música que ninguém esperava que ele fizesse, uma música com melodia, com violão. Transformou um rap numa música mais melódica. Então, pra confirmar pra você que não importa muito a qualidade do som ou a qualidade do vídeo, o que importa mesmo é o conceito. Um outro exemplo, que já é de uma banda muito maior, mas também a imagem, a qualidade de imagem é bem simples. Os caras têm 4 milhões de views. Simplesmente é um vídeo criativo, uma ótima execução. E por último, como exemplo, se você quiser um pouco mais de textura, eu vou mostrar um vídeo que foi feito de uma forma muito simples. Eu tenho quase certeza que esse vídeo na época foi feito com uma T2i e uma 50mm ou alguma coisa muito parecida. Essa molecada aqui bombou depois desse vídeo aqui e alguns outros. E é um vídeo muito simples. Simples porque tá tudo no tripé e ele só fez uma edição mais criativa. E o arranjo foi criativo também, né? Então é um cover também, só que ele coloca esses quadrados insertando closes nas execuções e o vídeo bombou, são 150 milhões. Tá certo que esse vídeo já tá há muito tempo online e eles têm 10 milhões de inscritos, mas mesmo assim, essa é a textura que você consegue facilmente com uma T2i e uma 50mm. Uma T2i é uma câmera que você pode comprar hoje usada por aí por R$700, se você encontrar. Então não tem mais nada demais. Agora, tecnicamente, você está se perguntando como é que eles fazem isso? Bom, é sempre dublado. Para fazer soar melhor, você primeiro grava o áudio e depois você dubla você mesmo escutando o áudio gravado. Aí você faz quantos takes você quiser e aí depois você monta esses takes. Um software que você pode usar para editar é, primeiro, o DaVinci Resolve, que é de graça, funciona tanto para PC quanto para Mac, e o HitFilm. São dois softwares de graça que você pode usar para começar a editar. Se você preferir usar o Adobe Premiere, você pode usar também, mas a qualidade não vai ser inferior. Inclusive até o iMovie, se você tem um Mac e prefere usar Mac, ou Final Cut, são ótimas opções para você. Se você quer saber sobre o equipamento de áudio para você fazer os covers, você pode procurar aqui nos meus playlists, que tem muita coisa, e eu vou também deixar aqui na descrição para você escolher o seu equipamento de áudio para você fazer seus covers ou seus clipes. Mas no final eu queria só começar a falar um pouquinho sobre vídeo no meu canal, mais especificamente para música, e mais para frente a gente vai falar um pouco mais sobre as partes específicas e técnicas de como fazer um videoclipe, de como fazer um vídeo cover. Mas eu queria começar falando sobre equipamento, que é uma coisa que muita gente tem dúvida. Qualquer dúvida que você tiver, pergunta aí. Se você curtiu esse vídeo, deixa o like e, como sempre, aquele abraço.